Ricardo Pereira, European Region, this is 13.5, é o sexto do Campeonato Nacional de CrossFit. Será que ele não está a insultar? Miguel, baixa um bocadinho o visor. Ele não está muito seguro. Tá, tá. Vamos lá. Bonitinhas, vamos lá. Vai. Uma. Duas. Três.
mais uma, anda! Sim! Anda! Respira, respira, respira! Anda, Ricardo! Vai! Sim! Anda! Anda, Ricardo! Anda, Ricardo! Segura na barra, deixa o que solta o vai! Balança as pernas, balança as pernas! Anda! Sim, com isso, balança as pernas!